Direto aqui da cidade da Campanha, sul de Minas, para mais informações policiais. Ontem, por volta das 17h10 da tarde, quase aí no finalzinho da tarde, desta quarta-feira, um bandido encapuzado chegou nesta padaria, aqui no centro da cidade, na rua Padre Natuza, padaria do Natal, mais conhecido, adentrou na padaria, fingiu estar armado e exigiu dinheiro do caixa, a todo momento nervoso, né? Exigiu dinheiro aí do funcionário do caixa. O funcionário, né, após perceber que ele estava desarmado, né, reagiu e começaram a entrar em luta corporal. A briga se estendeu da padaria até aqui a rua, né, porém o bandido acabou fugindo e ainda conseguiu levar o celular desse funcionário. A polícia militar, né, foi acionada rapidamente, a polícia militar com as características, né, que eles visualizaram a gravação da câmera aqui da padaria, eles conseguiram aí reconhecer o bandido. O bandido, ele foi pego aqui na rua de baixo, né? Eles conseguiram prender esse bandido aqui na rua próxima aqui da padaria, porém o celular não foi recuperado. Segundo informações da Polícia Militar, o bandido disse que tinha trocado com drogas esse celular. Então, o celular não foi recuperado até o momento, mas a Polícia Militar conseguiu prender, né, este bandido, que é de maior, e levou ele aí para a delegacia, né, de plantão em Três Corações, onde apresentou aí para o delegado, né, para as demais providências. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações sobre essa esse assalto que teve aqui na padaria do Natal em Campanha. Como é que foi essa ação da Polícia Militar após vocês receberem um chamado ali da padaria? Fomos acionados, né, por volta de 17 e poucas, dando conta que um autor invadiu uma padaria e anunciou o roubo, né? Chegando na padaria, com a camisa, né, amarrada na cabeça, levou a mão na cintura e anunciou o roubo. Entrou no luto corporal com um funcionário da padaria, pegou o celular do funcionário que caiu ao solo e evadiu. Em rastreamento, foi localizado e preso. Ele já não estava com o material furtado, roubado, porém, ele falou que esse celular ele havia trocado por drogas. Fomos atrás do local de quem ele teria adquirido essa droga, né? Porém, ao ver a viatura, esse receptador e também traficante evadiu. Estamos em rastreamento para prendê-lo também. Outra coisa, esse bandido que fez esse roubo, ele tem passagem? Quantos anos que ele tem? O autor, ele tem 33 anos de idade, diversas passagens por furto e usuário de drogas. Rouba a primeira passagem dele. Outra coisa, o que foi feito ali, né? Vocês conseguiram prender ele, levou ele para Três Corações, como é que foi? Foi preso, né, conduzido para a delegacia de Três Corações, onde foi ratificada a prisão dele e subiu para a penitenciária. Pelo vídeo, né, das câmeras de segurança ali da padaria, parece que foi flagrado a briga, né? Entre eles ali, houve algum ferido? Parece que a vítima, ela chegou a cair no chão, né, ao solo. Depois que a vítima vislumbrou que o autor não estava de posse da arma de fogo, como ele fez menção inicialmente, entraram no luto corporal. No luto corporal, as lesões foram mútuas, né, devido aos engolfinhamentos entre eles. Então tá certo, Tenente Santos. Parabéns aí para mais essa prisão, né? Mais um bandido fora das ruas da cidade da Campanha. E daqui a pouquinho a gente volta aí com mais informações da região aqui do sul de Minas. Alô, alô, cidade, a notícia mais perto de você.